impactando. Toma. Vem cá, ele pode dar só. Então hoje vamos jogar a Final Four da Taça da Liga. Foi um torneio que nos qualificámos há cerca de 2 semanas. O nosso primeiro jogo hoje vai ser contra o Porto. Uma excelente equipa, esperamos que seja um jogo complicado como acabam por ser todos, principalmente neste modo 2x2. É um modo que está a ser mais apostado este ano, é um modo que o ano passado para nós correu bem com a Masters, onde acabamos por ser campeões. Este ano com mais pessoas a jogar e mais coisas para inventar, ainda é um modo um pouco explorado, principalmente porque houve um update na semana passada que mudou um bocado a meta de jogo. Esperamos que, para não termos certeza que vai ser um jogo difícil, mas estamos aqui para dar o nosso melhor e tentar trazer a taça para o Oroca. Olha, os jogos desta hoje é bom. Olha, e o Darwin da Europa não falha. Cá estamos, Daniel, e sejam também bem-vindos aí em casa. Vamos ter uma tarde em cheio, não temos nacional, temos sim estas 4 equipas. Gil Vicente Só, Futebol Clube do Porto, Soccer Sol, Vizela e Aroca. Agora atenção que esta bola entra aqui entre linhas no R9, mas já teve que lateralizar, já não tinha outra opção. Atenção aqui, atenção R9, atenção ao Vizela. Ui, que defesa! Recarga, marca! E vai dar, é gol do Vizela. Marca ao Vizela, festeja a equipa vizelense, a equipa de azul. Vamos ter o... Aí está. É o final. Agora sim, Dallan e Rodrigo, ainda que não de uma forma muito efusiva, mas já festejam, já respiram melhor. É o primeiro passo a parte. Temos o Vizela então. Estou a sentir confiante, trabalhámos muito para este dia, correu bem os treinos, o nosso foco agora é ganhar a meia-final e depois aí sim começar a pensar na final. Vai ser um adversário difícil, o Jota Pérez e o Té Costa são uma grande dupla, também tem o Pacheco. Eles normalmente costumam mudar de duplas, não sei se o vão fazer hoje, mas é não subestimar, porque são uma grande dupla e já mostraram isso. Vai ser um jogo difícil, mas esperamos levar a vitória. Temos algumas jogadas aí trabalhadas, não podemos revelar agora, obviamente, mas eles estão aqui com uma equipa, sejam os dois a jogar, sejam os três, eles sabem que estão aqui é para representar o Oroca. E é isso que interessa, é a vitória. Sei que eles trabalharam para aqui, sei o esforço que metem neste jogo, sei que vão dar o seu melhor e é isso que eu peço. Portanto, independente disso, para mim estou satisfeito com qualquer que seja o resultado. Dentro de alguns instantes avançar com esta segunda meia-final e temos então tudo a postos, rola a bola entre Futebol Clube do Porto e Arouca, joga a equipa portista. É com Kevin De Bruyne, procurava ali ligar a Pelé, já perdeu a bola, sai o Arouca na transição. O Pelé, bola para Mbappé. Já vemos o Kevin De Bruyne bem pela parte do Futebol Clube do Porto, também algumas opções. Já vimos ter Costa, mesmo na Liga Portugal. Muita atenção agora ao Arouca. Já atenção, Mbappé pode ser o primeiro golo! Gol do Arouca, muito bem trabalhado ali. Ali um toquezinho ou outro, alguma sorte de roleta, bola em Mbappé. Mais uma vez o Porto, aqui fiel ao seu estilo e pertíssimo de empatar a partida. Era aqui, eu diria, a melhor ocasião, se calhar, da segunda parte, é para a equipa portista, com a cabeçada de Ibrahimovic aqui para uma grande defesa de Petr Cech. Atenção ainda ao canto, novamente Ibra, ui, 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 ui. E tantas oportunidades que o Porto teve com... eu confesso, fiquei sem saber o que dizer disto. Sim, eu acho que vais precisar de uma repetição depois para perceber, de facto, porque a bola saiu tão devagar. O último ataque da partida é a bola com Patrick Vieira. Vieira vai circulando, vem aqui até à direita a Cafu. Cafu agora sim vai carregar a bola para o ataque. São 2 minutos de compensação. Abriu-se aqui o espaço, Ibrahimovic, bola para dentro. Messi não consegue. O remate sai prensado, ficou nas mãos de Petr Cech. E atenção que ainda há tempo para o Porto, vamos ver. Ibrahimovic conseguiu colocar a bola em Mbappé, exatamente. Ainda consegue, ainda dá. O árbitro foi amigo, dá mais alguns segundinhos, atenção, Mbappé tentava o cruzamento, já não vai dar, agora já não vai dar. Sim. E termina aqui a primeira partida, acho que acaba, o Arouca também teve ali um lance, este último lance do ataque da equipa do Arouca, muito perigoso. Vai ser difícil para o adversário, mas acho que temos todas as condições para conseguir vencer.
Temos então Arouca e Futebol Clube do Porto, segunda mão desta meia-final. A segunda meia-final é o último bilhete para a final da Taça da Liga Portugal aqui no estádio do Dr. Magalhães Pessoa, em Leiria. Joga o Arouca, já perdeu a bola, recupera o Porto. Não faz melhor que equipar o Câncer e também entrega de imediato. Atenção, Arouca, ressalto, bola para R9, remata! Vai defender Peter Ché, mas está mesmo lá dentro. Acaba por cometer um direito, vai voltar talvez à zona central, não, prefere jogar em Cafu. Atenção a Cafu, projetado no ataque, pode tirar cruzamento, tenta o passo atrasado, bola com o Mbappé, atenção, bem jogado, não há fora de jogo, na trave, insiste e é golo! Aquele lance ali foi muito... Eu pensei que inicialmente a bola que entrou no meio não ia entrar. A desenrolar-se é com igualdade, que seguimos então para essa reta final, atenção ao Porto, golo! Está feito o golo! Esteja muito JP. Da sua baliza, atenção ao Arouca, ainda insiste, é com o Rod Gullit. Vai esbarrar ali e agora não vai dar. Não vai dar, ora aí está. Final da partida, o Futebol Clube do Porto está apurado para a final da Taça da Liga Portugal. Junta-se ao Vizela e... Obviamente ficamos chateados, não é? Porque queremos sempre vencer e queremos sempre ser os melhores. Sinto que... demos muito nós, tivemos muitas oportunidades ao longo do jogo para ganhar. Este segundo jogo foi muito bom da nossa parte em termos de oportunidades de golo. Mas lá está, isto é futebol. Quando a bola não entra, não se pode dizer nada. Tivemos azar no primeiro golo deles, o segundo golo deles foi bem jogado por eles. Portanto, a vida é assim e agora há que olhar para a frente. Na quarta temos já outro jogo e as cenas e os jogos são assim. Para o 90 minutos virtuais. Vamos ver se é desta. Vou aqui fazer algo que na Twitch tanto gastam. Perri, apita o árbitro. Sai a equipa do Futebol Clube do Porto. São os primeiros 90 minutos de 2. O ponta de lança espanhol do Futebol Clube do Porto também a querer ter minutos. E será que marca? Tony! E marca mesmo! O gol de Tony Martínez. Que maravilha! Fomos às duas. 9-2. Pensei que tínhamos ido aos dois dígitos, mas não. E aí está a imagem dos novos campeões de inverno. O Futebol Clube do Porto vai daqui a pouco levantar. Aí está. Os novos campeões de inverno. O Futebol Clube do Porto levanta a taça. Pá, antes de mais, queria desculpa aos nossos apoiantes, que não era o resultado que nós pretendíamos. Saímos de cabeça erguida, porque acho que fizemos dois excelentes jogos. Acho que fizemos o mínimo, acho que fizemos o suficiente para chegar à final. Falhámos muitos golos, a bola não estava a querer entrar, pois o adversário, com dois golos um bocado fortuitos, fez dois golos. Mas FIFA é assim, às vezes temos sorte, às vezes temos azar, e só nos resta continuar a trabalhar, e só isso é que nós podemos prometer. Muito trabalho e queremos voltar aos títulos rapidamente. Andando ao contrário. Cada vez que eu comecei a falhar um passo, né? Vai doer. Está fora de jogo. Vai! Dois.
O que é que achaste do jogo? Bom jogo, foi um bom jogo. Ah, já estava à espera, sou sincero. Aquele primeiro gol ainda assustou. Mas pronto, foi justo, foi justo.